Olá, olá, seja muito bem-vindo aqui ao canal. O meu nome é Rita e hoje vamos fazer uma receita. Aliás, não vamos fazer uma, vamos fazer duas receitas. Mas antes de começarmos aqui as nossas receitas, não te esqueças de subscrever ao canal, não te esqueças também de deixar um big, big like neste vídeo. Se o estilo de vida saudável é uma coisa que te interessa, então fique bem. Como eu disse, hoje não vamos fazer uma receita, vamos fazer duas receitas. Vamos é utilizar sempre os mesmos ingredientes para fazer essas duas receitas. A primeira receita são raviolis que eu já ando há imenso tempo para testar, depois, entretanto, comecei a testar a massa. Há ali certos truques que é preciso ter com a massa dos raviolis que eu já te vou mostrar de seguida. E sempre que fazia raviolis e sempre que testei a massa, uma das coisas que acontecia era que acabava por sobrar alguma massa no final. E então eu decidi experimentar outra receita, neste caso uma receita de pizza saudável, uma receita que fica mesmo, mesmo muito boa, é super simples. Portanto, podes sempre pegar nesta receita dos raviolis e lá está, fazer a receita da pizza, por exemplo. É uma receita ótima para fazeres quando tens assim mais tempo. Eu não vou mentir, esta não é daquelas receitas super rápidas de fazer, porque os raviolis demoram um bocadinho a fechar, a cortar e depois a estender a massa, mas é uma receita ótima para o caso de teres filhos, por exemplo, ou teres sobrinhos. É ótimo para quando tens crianças à tua volta, porque elas também podem participar, podem te ajudar a fazer os raviolis e eu tenho a certeza absoluta que elas vão gostar muito do resultado final. Tens abaixo as receitas aqui na descrição, portanto, se precisares da receita, tens a receita em PDF para veres e enquanto estás a cozinhar a tua receita, portanto, podes ver tudo aqui em baixo na descrição. Bora lá então fazer os nossos raviolis e a nossa pizza saudável. Bora lá! Vamos então começar por misturar os nossos ingredientes secos. Vamos utilizar, neste caso, a farinha de espelta integral. Vamos colocar mais ou menos um cup, isto como quantidade inicial. Vamos também colocar sal e depois, noutra taça à parte, vamos misturar os nossos ingredientes líquidos, que neste caso vão ser três ovos, que nós vamos começar por bater. Vamos então bater muito bem os nossos ovos. Depois de batermos os nossos ovos, vamos acrescentar mais ou menos uma colher de sopa de azeite e vamos também misturar muito bem. Depois vamos abrir um buraco no meio da nossa farinha. E é lá que vamos despejar os nossos ingredientes líquidos. Vou também acrescentar aos ovos e ao azeite uma colher de sopa de água. E agora sim vou misturar então a farinha com os ovos, o azeite e a água. Vamos começar por misturar com a colher de pau e tu vais ver que vai começar a ficar uma massa, uma pasta, mas essa pasta vai ficar muito úmida. E porquê que eu faço isto? Era a tal técnica que eu dizia no início do vídeo. Nós vamos fazer isto porque nem sempre os ovos são do mesmo tamanho, portanto, nem sempre ficam a massa líquida, nem sempre é a mesma, e então vai ser necessário nós irmos adicionando aos poucos a farinha até a massa começar a ficar e a descolar dos nossos dedos. Depois chega uma altura em que vamos começar a amassar com as nossas mãos, até porque é importante nós sentirmos a massa nas mãos, e como podes ver aqui, eu fui acrescentando farinha aos poucos até ter assim a massa sem estar a colar nas mãos. Isto é um ótimo sinal. Vamos então cobrir com farinha e vamos reservar durante alguns minutos. Enquanto a massa está a repousar, vamos começar por fazer o nosso recheio dos nossos raviolis, que também vai servir para a nossa pizza, e vamos colocar dentro de um triturador queijo ricota. Este queijo ricota está à venda em qualquer supermercado, portanto, podes encontrar em qualquer lado. Vamos também acrescentar algumas folhas de manjericão frescas e também espinafres. Para além disto, vamos também utilizar alguns condimentos. Neste caso, estou a colocar alho em pó e também vou colocar orégãos. Depois de termos tudo dentro do triturador, vamos triturar até obtermos uma pasta que esteja bastante homogénea. E temos então o nosso recheio pronto, fica assim com este aspecto.
Vamos agora preparar também o nosso molho de tomate, quer para a nossa pizza, mas também vai ser utilizado para os raviolis. E vamos colocar num tacho folhas de salsa. Neste caso, estou a utilizar salsa fresca, podes utilizar salsa desidratada. Vou também colocar uma cebola pequena e vou colocar também dois tomates. Estes tomates já estavam assim um pouco desfeitos porque eles estavam congelados. Tu podes utilizar tomates frescos. Vamos também colocar um fio de azeite e os mesmos condimentos que usámos no molho ou no recheio que preparámos anteriormente, ou seja, alho em pó e orégãos. Vamos deixar tudo cozinhar muito, muito bem. Quando estiver já tudo cozinhado, vamos retirar do lume e depois vamos triturar para fazer o nosso molho de tomate caseiro. E acreditem, vale mesmo, mesmo muito a pena fazer o molho de tomate em casa. Eu sei que existe à venda nos supermercados, mas eu gosto sempre de fazer os meus molhos de tomate. Para além disso, eu esqueci de mostrar aqui que também coloquei umas pedrinhas de sal para dar algum sabor. Vamos então colocar tudo dentro do triturador, vamos triturar e vamos ter o nosso molho de tomate pronto. Agora que temos o nosso recheio, os molhos de tomate e todos os ingredientes prontos, está na altura de estendermos a nossa massa. E para estender a massa, basta colocares um pouco de farinha na tua superfície. Vamos também utilizar um rolo da massa. E não vamos estender toda a massa de uma vez, porque é necessário para os raviolis que ela fique muito fininha, mas vamos cortar um bocadinho da massa. Vamos agora então estender a nossa massa com este bocadinho de massa. Lá está, como ela precisa ficar muito, muito fininha, vamos estender um bocadinho cada vez. Esta é a parte em que podes colocar os teus filhos, as crianças que estiveres à tua volta ou alguém também a ajudar, porque é uma parte que demora algum tempo e daí os raviolis demorarem um bocadinho de tempo a serem feitos. Quando a massa começa a colar ao teu rolo da massa, convém que tu vais colocando um bocadinho de farinha por cima. E como podes ver aqui, a massa já está estendida e está estendida de uma forma muito fininha. É mesmo, mesmo muito importante que os raviolis tenham a massa muito fina. Depois de termos então a massa estendida, vamos começar a rechear e a fazer os raviolis e vamos utilizar o molho de ricota e manjericão que preparámos anteriormente. Basta colocares um bocadinho numa das vertentes da massa, numa das faces da massa e vamos fechar. E depois, com a ajuda, neste caso eu utilizei este aro de metal, que é para fazer biscoitos. Podes também cortar com um copo, por exemplo. Vamos cortar aqui a massa. E vamos fazer a mesma coisa até termos o número de raviolis suficientes para a nossa refeição. Mais uma vez, vamos colocar um bocadinho do molho, vamos cortar e vamos reservar o nosso ravioli. Depois de teres já completado toda a volta da tua massa, o que tu vais fazer é retirar o excesso de massa que foi sobrando e esta massa vamos guardá-la porque vai ser utilizada para fazermos a nossa pizza. Mas basicamente cortas a massa à volta e depois colocas numa taça para mais tarde ser utilizada. Como podes ver, é muito fácil fazer aqui os raviolis. E depois de eles estarem feitos, nós vamos fechar à volta do ravioli com a ajuda de um garfo. Para além de estarmos a fechar, estamos também a dar assim uma gracinha aos raviolis e eles ficam mesmo engraçados depois de estarem cozinhados. Depois reserva tudo num prato, de preferência. Podes colocar também dentro do frigorífico durante alguns minutos, mas se quiseres, podes também cozê-los logo a seguir.
Está na hora então de começarmos a cozinhar os nossos raviolis. Já tenho um tacho com água a ferver e é mesmo importante ter o tacho com água a ferver. Também já tinha colocado umas pedras de sal e depois vamos colocar um a um os raviolis dentro do nosso tacho. Eu costumo cozê-los faseadamente, ou seja, se tiver muitos raviolis, eu gosto sempre de cozinhar, por exemplo, 30 de cada vez, dependendo da quantidade de água que tenha. Neste caso foi o que fiz, cozinhei 30 de cada vez. E assim que eles estavam cozinhados, demorou cerca de 7 a 10 minutos, retirei e coloquei num prato para arrefecer. Depois é só colocar então os raviolis no nosso bolo, no nosso prato, colocar por cima um molho de tomate. Por cima do molho de tomate, vamos também colocar algumas folhas de manjericão. Tu podes colocar outros condimentos, como por exemplo alho em pó, orégãos, tomilho. Podes também colocar um pouco de piripiri, pimenta cayenne, se tu gostares de coisas assim mais picantes, e fica mesmo, mesmo muito, muito bom. E temos então os nossos raviolis prontos e tão bonitos que eles ficam. Vamos agora então passar para a nossa pizza e vamos pegar na massa que sobrou. Vamos amassá-la muito bem. Esta massa já vai estar um pouco mais dura do que a massa dos raviolis, porque lá está, já absorveu alguma da farinha com que nós tivemos a amassar e também depois a esticar a massa dos raviolis. Vamos colocar à mesma um pouco de farinha por cima da massa e por baixo da massa. Vamos estender a massa. Eu vou tentar estender sempre à largura do tabuleiro que depois vou utilizar para a pizza, mas se tu quiseres podes fazer um pouco mais pequeno, por exemplo, para a massa ficar mais alta. Isto depois vai depender um pouco do teu gosto pessoal. Para acertar a massa da pizza com o tabuleiro, eu vou cortar a massa e vou colocar o tabuleiro por cima da massa e vou cortar à volta do tabuleiro. Vou descolar a massa do tabuleiro, vou colocar por dentro e agora é só montar a nossa pizza. Já temos o nosso molho de tomate feito, vamos colocar um pouco por cima. Com a ajuda de uma colher é só colocarmos o molho de tomate por cima, depois é só ir rodando o tabuleiro e ir espalhando a massa. E vamos aproveitar o nosso molho de ricota e manjericão e vamos colocar por cima da pizza. Podes também adicionar queijo ralado, por exemplo. Eu neste caso não tinha queijo ralado em casa, então não adicionei, mas é uma coisa que podes também, obviamente, colocar por cima da tua pizza. E vamos também colocar algumas folhas de espinafres. Depois é só levar ao forno mais ou menos 10 minutos a 180 graus e a pizza fica com este aspecto. Convém que tu comas a pizza assim que ela sai do forno, não a deixes ficar para comer depois e, tirando isso, fica maravilhosa. E estas foram as receitas de raviolis e de pizza saudável. Espero que tenhas gostado. Sem dúvida alguma que é mesmo necessário ter assim alguma paciência para fazer os raviolis, mas eu garanto que o resultado final vale mesmo, mesmo muito a pena. Não te esqueças de subscrever ao canal, não te esqueças também de deixar o teu big, big like neste vídeo. Diz-me abaixo se vais fazer esta receita, se tens curiosidade em fazer esta receita. Um grande, grande beijinho e vemo-nos no próximo vídeo.